Boa tarde. Oi meninas, tudo bem com vocês? Cheguei em casa, né, de ontem, que o vídeo foi pro YouTube, só porque foi como privado, não sei como. Nossa, gente, tô dando sorte com o vídeo, não. Vontade até de parar de gravar, tem chato. Eu tô aqui pintando esse carretel, que eu quero ver o que eu vou fazer com ele, se eu vou pôr com suporte planta, se eu vou pôr como... xícaras, né? Pendurar xícara nele, tá? Aí eu achei bem legal. Aí eu vou pintar agora esse cano aqui pra mim colocar a cortina debaixo da pia até eu poder comprar os varão, porque tá lá destampado. Eu vou levar daqui, vou pintar ele de preto e vou fazendo. Eu queria mostrar pra vocês. Entelhou a casa, graças a Deus. É, pessoal. Entelhou a casa. Deixa eu mostrar pra vocês. Entelhou aqui. Olha. Agora a gente vai limpar. Meu esposo tá dando uma esfregada aqui. Tadinho, sozinho, né? Porque eu não fiz nada, não ajudei ele ainda não. Mas eu vou ajudar depois. Aí tá jogando uma água, aí vamos arrumar cimento. Porém, gente, a gente não vai desmanchar as paredes agora. Por enquanto, não. Vai ficar do jeito que tá. Que o mais importante era entelhar, né? Porque depois a gente quer ver como é que a gente vai fazer, se vai levantar de alvenaria. O mais ideal é fazer isso. Mas como agora as finanças tá apertada, nós não podemos fazer isso agora. Olha aqui a área, como ficou. Olha, gente. Entelhou tudo. Tudinho. Ali é porque tem que... Tá vendo que tá meio... Tá um pedaço assim, tipo, entrando a luz? É porque tem que pôr aquele negócio aí. Como é que é o nome, amor? A cubinheira que faltou. Falta pouco mira. As caixas tá aqui prontas. Minha esposa tem que tirar as tábuas. Olha aqui. Gente, eu tô feliz. O banheiro vai ficar por aqui, por enquanto, que a gente vai fazer outro. Mas como eu falei pra vocês, as finanças tem que esperar, né? Aí nós vamos deixar do jeito que tá por enquanto. Só vou dar uma ajeitada, passar um cimento. Por sinal, essa parede aqui, mas tem que ter um cimento nela mesmo. Então, assim, pra gente ir usando, se quiser vir alguém passear, tem lugar de dormir. Não vai dormir no relento, nem no aperto. Aí a gente põe colchão aqui e organiza. Vou mostrar pra vocês de fora como ficou. Mas tem muita coisa pra limpar, gente. Pau! Só daquele tanto. Olha, pessoal, aí tem que terminar de fazer o beiral também, né? É beiral que fala? Olha aí, pessoal. Tá vendo esses pilar branquinhos? Nós vamos tirar, né? Com o tempo, minha esposa vai cortar eles, que não tem necessidade. Fazer outro portão. Oi meninas, tudo bem com vocês? Vou mostrar aqui como ficou aqui dentro. O amorzinho limpou. Só que ainda falta a gente tirar essas placas aqui, né? Eu liguei a lanterna porque aqui é escuro. E eu não tenho aquele negócio, né? De iluminar. E tá sem energia aqui também. Por enquanto. Aí as placas a gente vai tirar depois, ele lavou tudo e vamos agora para a próxima parte, arrumar o chão. Como eu disse para vocês, nós não vamos mexer aqui nas paredes agora, né? Vai deixar do jeito que tá. Vou mostrar para vocês que a gente deu uma boa... Na realidade o mérito é dele, né? Porque ele que limpou tudo sozinho quase. Ele limpou aqui porque ele tinha que rapar. Aí, ó. Ainda tem que tirar essas telhas, já tiramos um tanto de entulheira. Olha aqui, eu dei uma limpada aqui, que tava uma entulheira. Era pau, e tem pau, ainda não terminei ainda.
Olha aqui, gente. Ele tirou aquelas pilazinhas brancas. Ali elas ali, ó. Tá vendo? Cortou. Tá ali descansando, porque tá cansado de tanto trabalhar. Trabalhou igual burro hoje, de carga. Aí, ó. Tirou a entoeira daqui. Agora é arrumar a calçada. Arrumar o chão. Devagarzinho, né, gente? Aí dá pra gente ficar, morar, dormir, até a gente poder fazer outro jeito que a gente quer. Que, gente, rastelei aqui, tirei, encostei esse entulho pra cá. Mas depois a gente vai chegar, porque não dá conta de fazer tudo, né? Coloquei uns andaimes aqui, ajudei ele. Aí jogamos aqui um pouco de entulho. Mas aí é só socar, né? As madeiras lá. Oi meninas, tudo bem com vocês? Hoje é outro dia aqui, vim cá correndo para terminar o vídeo, né? Para mim poder pôr ele no YouTube. Vai ficar um vídeo curto mesmo daquele modelo, como eu falei para vocês, meu celular não está bom. Ele começa a gravar e enche rapidão a memória, tem que ficar apagando um monte de coisa, tá dando uma canseira. Então, pode ser que vocês fiquem sem vídeo por uns dias, não sei. Acho que eu vou dar uma olhadinha, dar uma limpada nele, porque eu não sei mexer. Vou ver se alguém dá uma arrumada pra mim, tá limpado, pra eu poder gravar os vídeos melhor, né? Mostrando o serviço. Eu espero que vocês gostem. Não choveu, só ficou aquele chuvisqueirinho ontem. Hoje tá nublado, mas tá um calor. E eu vou terminar por aqui, porque daqui a pouco ele fala. Tô com a memória cheia, eu preciso baixar aí pro YouTube, senão não abaixo. Aí eu vou terminar o vídeo por aqui, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado, deixa o joinha e se inscreve no canal. Beijos e até os próximos capítulos. Fui!